história que o povo conta. Como nos contos de fadas, há rainhas boas e rainhas más. Leonor Teles é a rainha má. Dormia com o condandeiro, quis entregar Portugal aos castelhanos, perseguiu o povo, matou o Fernão Vasques. Pelo menos era essa a história que, quando eu era pequeno, se ensinava nas escolas. E acho que ainda agora ensina. Bom, vamos hoje falar dessa rainha que o povo rejeitou. Leonor Teles foi rainha de Portugal por ter casado em 1372 com o rei Dom Fernando. A história desse casamento, em resumo, é esta. O rei de Portugal tinha andado em guerra com Castela, uma guerra que correu muito mal, muito mal. E os portugueses foram obrigados a assinar a paz praticamente nas condições que o rei de Castela ditou. Essa paz foi assinada no Alentejo, lá na Raia Alentejana, no Castelo de Alcoutim. É por isso que se lhe chama o Tratado de Alcoutim. Esse tratado tem uma cláusula um pouco estranha. Diz que o rei de Portugal compromete-se a ser amigo do rei Carlos de França enquanto o rei de França for amigo do rei de Castela. Que diabo tinha a França a ver com isto tudo? Bom, esse é que é o fio para entender a meada. Havia então uma grande guerra na Europa, a Guerra dos 100 Anos, a Inglaterra contra o Bloco Continental, e discutia-se isto. De que lado ia alinhar Portugal? Com a Inglaterra contra a França ou com a França contra a Inglaterra? No Tratado de Alcoutim, o rei de Portugal comprometeu-se a ser amigo do rei de França e, para garantia desse tratado, obrigou-se a casar com a infanta de Castela, curioso, também se chamava Leonor, com a infanta Leonor de Castela, para garantir o tratado. E começaram imediatamente os preparativos para esse casamento. Mas nessa altura acontece qualquer coisa que muda tudo. Chegam de Londres dois embaixadores do Duque de Lancaster com esta proposta. O rei de Portugal deixa de ser amigo do rei de França contra o de Inglaterra, passa a ser amigo do rei de Inglaterra contra o de Castela. O Duque de Lancaster promete vir com forças de armas, ele próprio vem disputar o trono de Castela e nós só temos que ganhar com isso. Engraçado, um desses embaixadores era um galego espertíssimo, mas que teve um triste fim. Era o João Fernandes Andeiro, era o tal que veio a ser o Conde Andeiro. Dom Fernando aceita isto, muda de posição, precisa de anular os tais preparativos de casamento com a infanta de Castela e é nessa altura que ele conhece uma jovem lindíssima, Leonor Teles de Menezes. Leonor Teles era muito nova. Não sabemos a data em que nasceu, mas nessa altura ela andaria entre 18 e 20 anos. Era órfã, o pai tinha sido assassinado em Castela, ela refugiou-se em Portugal e quem tomou conta dela foi um tio, o Conde João Afonso Telo. Ora, o Conde João Afonso Telo era um homem de grande poder. Eu estou a falar-lhes na Igreja da Graça em Santarém. Foi uma igreja que ele mandou construir para lhe servir de panteão de família. Esta igreja é o panteão
dos Menezes. Aqui, na Capela Mor, está a pedra sepulcral do Conde João Afonso Tello. E há outros Menezes por aí. Por exemplo, aquele túmulo que agora estão a ver é do neto dele, o Conde Dom Pedro de Menezes, que foi o primeiro governador de Ceuta. Ora bem, o Conde João Afonso serve-se desse facto de ser muito poderoso, é ele quem nessa altura tudo manda em Portugal, para casar bem casada à sobrinha, para arranjar um casamento como deve ser. E para eles o que era um casamento como deve ser? Era um casamento com um homem de sangue ilustre e de grande fortuna. Havia um fidalgo na Beira, o senhor de Pombeiro, chamado João Lourenço da Cunha, já velho, já viúvo, mas com muito dinheiro. E o conde João Afonso casou a jovem com o velho João Lourenço da Cunha. Não resta nada, não há vestígio nenhum, a não ser história e lembrança, mas o túmulo dos Cunhas, e que de certo modo retrata bem a prosápia dos Cunhas, é este. Este cavaleiro que está além sepultado é neto do João Lourenço da Cunha, mas neto de um casamento anterior. Reparem naquela prosápia. Lá estão as armas dos Cunhas, as 9 Cunhas. As Cunhas foram sempre um grande argumento em Portugal e ali já estão associadas a Portugal e mais às Flores de Lis. As Flores de Lis são dos Guedes. Quer dizer, este cavaleiro, além de Cunha, era pelo lado da mãe da família Portugal e da família Guedes. Claro que Leonor Teles não conseguiu ficar aqui nestas serranias selvagens. Foi até Lisboa espairecer e estava em casa do tal tio Conde quando o rei Dom Fernando a conheceu. O povo ouviu falar nisso e não gostou. Achavam realmente mal. Então o rei de Portugal, vai casar com uma dona que já tem dono. Junta-se uma multidão, diz o Fernão Lopes, que eram mais de 3 mil mesteirais de todos os ofícios. Gente de armas, cada um agarrou na sua espada, no seu chuço, invadem o Paço Real e dizem, queremos falar com o rei. O rei teve medo, uma multidão furiosa é para temer. E mandou dizer, não é nada disso, não, mas amanhã a gente conversa com calma. Vocês amanhã todos juntam-se diante da igreja de São Domingos, ali diante da igreja, e eu vou lá e dou-lhes uma explicação. O povo acreditou, saíram do passo, esperaram pelo dia seguinte, lá estavam eles todos diante de São Domingos. Quem não estava era o rei. O rei mandou selar os melhores cavalos e veio para o norte do país. Veio casar aqui, a esta igreja que está na vossa frente, que é a igreja do Mosteiro de Lessa do Balio. Esta é a forma como Fernão Lopes conta as coisas, mas eu não escondo que isto me parece uma história bastante mal contada. E mal contada por duas razões. A primeira é que se o rei teve medo, e um medo justificado, da força da reação popular em Lisboa, mais razão tinha para temer a reação popular da gente do Porto. Dizem, isto aqui não é Porto. Pois não, mas daqui ao centro do Porto é uma légua. Uma légua percorre-se numa hora. Portanto, era tanto de temer aqui a força do povo como em Lisboa. Mas há outra razão. É que o próprio Fernão Lopes diz que nessa altura já o rei estava casado. Casado a furto, quer dizer, um casamento secreto. O que vieram fazer aqui foi um casamento público, um casamento de Estado. Porque o casamento de Estado é que impedia que o rei pudesse casar com uma princesa estrangeira.
casamento secreto se podia sempre dizer foi, não foi, o rei não está casado. Agora, depois de uma grande cerimónia em que tomou parte toda a corte, a que toda a gente assistiu, claro que o rei de Portugal já não podia casar com a filha do rei de Castela e, portanto, a aliança ficava sem efeito. Bom, mas aqui há toda a razão para fazer uma pergunta. Se Leonor Teles já estava casada, como foi possível vir aqui casar solenemente outra vez? A explicação é que nessa época não havia divórcio, mas já havia desquite, e o desquite anulava o matrimónio. Fernão Lopes diz que a razão que eles invocaram para anular o casamento foi o parentesco. Mas num outro livro, na Crónica de D. João I, diz uma coisa diferente. Diz que Leonor Teles invocou como fundamento do desquite a impotência do marido para consumar o matrimónio. O marido era um velho fidalgo, já muito velho, e ele não contestou essa acusação. Pelo menos nessa altura, a verdade que ficou escrita nos livros da lei é que o fundamento da separação foi a não consumação do matrimónio. Outra pergunta é esta. Que maravilha é a que estamos a ver? É uma escultura de Diogo Pires o Moço. Ele tem ali a assinatura. Diogo Pires o Moço, um dos maiores escultores portugueses do século XVI. Foi ele que fez este túmulo de Frei João Coelho, um prior dos Hospitalários. Esta é uma das muitas maravilhas que se encontram aqui no interior da Igreja de Lessa do Balio. O casamento fez-se aqui com muita solenidade, mas as coisas não correram bem. O rei e a rainha estavam sentados nos seus tronos e toda a nobreza devia desfilar, joelhar e beijar a mão. Todos o fizeram, menos o infante Dom Dinis. Quando chegou a vez dele, disse: eu beijar a mão dessa mulher? Que me beije ela a mim, que sou príncipe de sangue. O rei perdeu a cabeça, como é natural. Tirou a adaga, correu sobre o irmão para o matar. Os fidalgos tentaram desarmar o rei. E o solene casamento acabou assim numa briga de família. Isto é curioso porque revela uma coisa. Revela como a nobreza estava dividida. De um lado, o clã dos Menezes. A rainha Leonor Teles de Menezes. Do outro lado, o clã dos Castros. O infante era filho de Inês de Castro. O casamento ainda durou 11 anos. E tiveram só uma filha, a pequena Dona Beatriz. Quem devia herdar o trono? Bom, claro, rei morto, rei posto. Portanto, morre Dom Fernando, deve suceder Dona Beatriz. Mas a verdade é que o rei que morreu tinha dois irmãos, os infantes Dom João e Dom Dinis, que eram filhos da Inês de Castro. E desses dois, pelo menos o Dom João, tinha uma grande simpatia popular. Claro que todo o povo preferia ver no trono o forte Dom João a ter aquela pobre menina Dona Beatriz. E foi para defender os direitos da Dona Beatriz ao trono que a Leonor Teles engendrou um plano. Casou a menina com o rei Dom João de Castela.
Ela pensava que Dom João tinha a força bastante para defender os direitos de Dona Beatriz ao trono de Portugal. Fez-se o casamento, mas fez-se um tratado muito minucioso para garantir que o trono não saía de Portugal. Só reinaria a Dona Beatriz e um filho que ela tivesse depois desse filho atingir a idade de 14 anos, e até lá, quem ficava na regência, reinando em Portugal, seria ela própria, Rainha Leonor Teles. O rei Dom Fernando morreu em outubro de 1383 e Leonor Teles, como estava estabelecido, inicia o governo da regência. E com prudência, ela para junto de si, para o cargo-chave da administração, não chama nenhum dos grupos rivais, nem dos Castros, nem dos Menezes. Chama um outro homem, o tal antigo embaixador João Fernandes Andeiro. Bom, mas daqui resulta que passa a ter contra si o bando dos Castros, o bando dos Menezes, o povo de Lisboa e toda a gente. Dá-se a revolta de 1383, a rainha é obrigada a fugir da capital, vai para Alenquer, tem todos contra ela e então comete um erro. Escreve ao genro, o rei de Castela, para vir a Portugal dominar a revolta do povo e defender os direitos de Dona Beatriz. Claro, o rei de Castela veio, ele veio. Mas a primeira coisa que fez quando chegou a Santarém foi pegar na sogra, a rainha Leonor Teles, pôr-lhe uma forte guarda e a partir daí Leonor Teles foi realmente uma prisioneira. Estamos em frente de Coimbra, do lado de Santa Clara. Foi aqui que a rainha Leonor Teles veio jogar a sua última cartada. Jogou e perdeu. O país estava dividido em três partidos. O partido de Dom João de Castela, o partido de Dom João de Portugal e o partido da rainha Leonor Teles. E Coimbra estava pelo terceiro partido. O resto eram políticas, mas aquela era a legalidade completa. O que os trautos estipulavam é que o governo era da rainha. E era esse o partido de Coimbra. Foi fiada nisso que a rainha veio aqui jogar o seu destino. Em Santarém, diz ao rei de Castela, se quiser, eu entrego-lhe Coimbra. Quem manda em Coimbra é o meu irmão, o conde Dom Gonçalo. É ele quem tem a chave da cidade. Leve-me lá, porque ele a si entrega Coimbra. E em segredo, escreveu ao irmão Gonçalo, se eu for aí com o rei, por mais recados que te mande, tu não entregues Coimbra. Entretanto, vai urdindo os fios de uma teia trágica. Ela sabe que o rei de Castela tem sempre junto de si um grande fidalgo em quem confia cegamente. É o conde Dom Pedro de Trastâmara. De resto, o rei e o Dom Pedro são primos direitos, são filhos de irmãos, são ambos netos do rei Afonso Onzeno. E dia e noite, o rei de Castela tem aquele fidalgo junto de si. E o plano de Leonor Teles é este: seduzir o fidalgo, fazê-lo perder completamente a cabeça. E quando chegasse à altura, exigir do fidalgo uma condição. Não, primeiro, casar.
Mas antes de casar, Dom Pedro tem que assassinar o rei de Castela. Tudo isso vai acontecer em frente de Coimbra, na confusão que se segue ao regicídio, os dois devem cavalgar para a ponte e o conde Dom Gonçalo, irmão de Leonor Teles, que está do outro lado, está prevenido, está dentro da conjura, abre as portas da cidade e Leonor Teles e Dom Pedro de Trastâmara irão reinar em Portugal e ser muito felizes. O conde caiu na cilada, deixou-se enamorar perdidamente, jurou matar o primo, mas assim, um recado para Coimbra, para a certa hora estar tudo preparado. Quem leva e traz recados é um frade capuchinho, que não diz nada a ninguém, mas o frade tem um grande amigo, um amigo judeu, Dom David Negro, que é o Rabi Mor de Castela. E o frade sabe perfeitamente que nessas confusões de matar os reis, quem acaba por pagar sempre o preço são os judeus. E por isso resolveu prevenir o Dom David Negro. Dom David Negro, naturalmente, percebeu que aquele segredo valia muito e preveniu o rei de Castela. Assim se descobriu tudo. O conde Dom Pedro ainda conseguiu fugir a tempo, foi esconder-se no Porto, mas a rainha Leonor Teles foi colocada então a ferros e foi expulsa para um convento em Castela. Passou os últimos tempos da vida numa cela obscura do convento de Tordesilhas. E aí perde-se completamente o rastro da rainha que enfeitiçou quantos a conheceram. Há em Tordesilhas muitas lembranças do tempo em que a rainha lá esteve. Ela atravessou o Rio Douro por esta mesma ponte, entrou no convento por esta mesma porta. Se era religiosa, deve ter orado neste altar, talvez a estas mesmas imagens. Mas o seu túmulo, esse ninguém sabe onde se encontra. Nesta capela funerária não está. Talvez tenha ficado sepultada em Campa Rasa, sem que nada, absolutamente nada, hoje nos recorde a sua triste sorte. É mais uma história que o tempo apagou.